Bom, e diante dos preços dos combustíveis, a gente só fica pensando num jeito de economizar, né? Será que a solução é pegar carona, andar mais de bicicleta ou transporte público? Bom, a nossa equipe vai dar algumas dicas para você economizar combustível sem precisar deixar o carro na garagem. Dá uma olhada. Quando chega a hora de abastecer, muita gente já fica de olho no preço dos combustíveis, né? Pois é, eles não agradam muito, mas não tem jeito, a gente precisa do carro e tem que encontrar maneiras de economizar. E isso é possível, sabe como? Na hora de dirigir. Quem vai dar essas dicas valiosas pra gente é o Márcio, que é instrutor do Senai. Vamos lá? Vou colocar o cinto de segurança. Vambora! Se o proprietário tem por costume percursos curtos, né, o veículo ele roda algumas quadras para o veículo, depois na hora do almoço ele roda outras quadras para o veículo, então o veículo só todo o período que ele está trafegando está frio. E quando o motor ele está frio, o próprio sistema de alimentação aumenta a quantidade de combustível. Quando eu aplico o veículo a uma condição um pouco mais severa, que eu tenho arrancada brusca, né? E depois, quando vai chegando próximo do pare ou do sinaleiro, eu reduzo ele rapidamente. Essa condição de aceleração e desaceleração, né, faz aumentar o consumo e muito. Quando eu estou chegando perto do semáforo, eu simplesmente solto o acelerador e deixo ele... O próprio motor faz frear o veículo, né? Ele usa o sistema que a gente chama de freio motor. Não fica segurando na embreagem. Qualquer coisa, joga, né? Joga no neutro, câmbio mecânico, puxa o freio de mão, para andar com ele tranquilo. A média está sendo uma média de 9,3. Agora eu vou acelerar. Essa média, automaticamente, ó, ela cai para 4. Então eu conseguiria percorrer muito mais quilômetros com o que eu abasteci, andando mais tranquilo, do que eu exigindo um pouco mais. É mais fácil você pegar uma via rápida do que vários pare. O pare pode até ser que seja a distância menor, mas o fato de acelerar, desacelerar, já o consumo já acaba aumentando. Um veículo, em média, um veículo 5 marchas, se você estiver trafegando com ele a 80 e 100 km, é ideal que você use a quarta marcha. Por quê? Porque é onde o motor tem força, ele trabalha tranquilo. Uma notícia não vai agradar muitos motoristas, é sobre o ar-condicionado. Segundo o instrutor, é preciso escolher entre conforto e poupar no tanque, porque o geladinho do ar não combina com economia. Andar com o vidro aberto ajuda, mas só dentro da cidade. Na estrada, os vidros abertos fazem o carro precisar de mais força e isso consome mais combustível. E os cuidados não são só na hora de dirigir. Tem mais detalhes aí que a gente tem que prestar atenção para economizar combustível, né, Márcio? Exato. É um item importante é a manutenção em dia. As revisões periódicas, a cada 10 mil quilômetros, aí varia da montadora, né? Algumas a cada 5 mil, algumas a cada 10 mil quilômetros. Porque não é feito somente a troca do óleo. Né? É verificado os itens como as velas de ignição, que é um item que aumenta o consumo absurdamente. Elas têm uma quilometragem de troca, então deu a quilometragem é devido ao desgaste. Tá? Um outro importante é o filtro do ar do motor, que obstrui, que deve ser trocado a cada 20 mil quilômetros. O pneu, com o tempo, ele tende a perder um pouco de pressão. Tá? E, consequentemente, o pneu andando murcho, além dele apresentar um desgaste irregular, ele deixa o veículo mais pesado, ele aumenta o consumo, em alguns casos, absurdamente. É interessante que seja calibrado semanalmente ou, no máximo, a cada 15 dias, seja verificado. Aí tem um detalhe, quando for calibrar ele frio, né, for fazer a calibração dele frio, que é o mais correto para se fazer, coloca a pressão que está especificada na porta, na tampa do combustível ou no manual do proprietário. E no caso do veículo já quente, dele ter percorrido uma certa quilometragem já em condições de viagem, ele aplica 5 libras a mais. Se está marcado 30, aplica 35 libras. Aí ele mantém os pneus em ordem.
Atenção também para o peso do carro. Nada de transitar com o porta-malas cheio pela cidade, porque isso faz o motor do carro consumir mais combustível. Falando em combustível, não escolha só pelo preço, mas também pela qualidade. De acordo com o instrutor, dentro da cidade é a gasolina que faz mais quilômetros por litro. Todas essas dicas vão fazer bastante diferença no final do mês. Dá para saber quanto mais ou menos uma pessoa pode economizar com todos esses cuidados? É, se for fazer uma análise entre pneu calibrado, conduzir corretamente, né, em algumas das condições aí de 20% a 30%.